E aí, pessoal, Leonardo aqui e hoje estou trazendo My Fire is Bigger Than Yours, ou seja, meu fogo é maior que o seu. Então, é um jogo incremental no qual a gente vai alimentar uma lareira. Não, não é lareira. Gente, esqueci o nome. Fogueira, fogueira, fogueira. A gente vai alimentar uma fogueira e deixar ela enorme, gigantesca, do tamanho da nossa tela. Infelizmente, o jogo ainda não tem em português. Provavelmente no lançamento vai ter, mas vamos trazer ele do jeito como ele está. Acho que a gente consegue lidar um pouquinho, não é? Aqui já nesse início a gente vai produzir essas madeirinhas aqui. A gente precisa carregar algumas coisas aqui. Nossa senhora, que a gravidade é forte. Tá bom. E vai começar a chuva. A gente tem que sobreviver a esta chuva, que não foi o caso. Mas a gente conseguiu fazer, sei lá, uns 30 de foguinho aqui, que foram 6 doletas. Nossa run foi de 15 segundos. Provavelmente vai dar pra gente aumentar isso daqui. E a gente acabou apagando o nosso fogo. A gente sobreviveu 0,6 segundos. A gente precisa sobreviver a 6 segundos completos, provavelmente, para bater o jogo. Então, nosso fogo, nosso nível de fogo máximo foi 1. É isso que a gente tem por enquanto. Vamos ver aqui os nossos upgrades, o que a gente tem. A gente tem aqui Click Note to Buy. A gente pode clicar e já comprar. Então, primeiro, fogo orgânico. A gente vai aumentar 10% desse fogo orgânico que a gente vai ganhar. Eu não sei se é o fogo inicial ou é o produzido pela madeira. Aumentar o tamanho do nosso cursor para pegar mais itens. Eu acho que por enquanto tá de boa. E a gente pode proteger o nosso fogo temporariamente. Tá? É só isso que a gente tem por enquanto. Vamos aumentar então a quantidade de fogo que a gente vai gerar. Fogos orgânicos aqui. Eu acho que eu vou. Como tem o símbolo da setinha, é o tronco, né? É o tronco de madeira. Então os troncos de madeiras vão valer o dobro do valor aqui. E eles vão aparecer mais rápido. Bom, não dá pra dar mais nenhum upgrade por enquanto. Então a gente volta pra cá. Eu lembro que eu joguei a madeirinha assim, ó. Ela foi lá. Gente, é muito forte. Eu tenho que jogar bem de levinho, assim, ó. Só fazer um leve toquinho. E mesmo assim. Ai, não tem chance. Não deu tempo. Tem chance de eu ainda tacá-la do outro lado. A gente tá com 7. Eu acho que é 9 pra gente aumentar o ganho, né? Vamos só mais um, só pra gente pegar os 9, os 9 doletas. E a gente conseguir melhorar o nosso ganho de ouro. E vai servir pros outros upgrades também, né? A gente vai farmar mais rápido, pelo menos. Tá bom? Vai começar a chover. Dá tempo de pegar 6 de novo, né? Porque esse é o máximo que a gente tá fazendo. A gente pegou 8. Tá bom. Tá ok. Aumentar já a quantidade de ouro que a gente tá gerando. A gente pode fazer aparecer mais rápido os troncos. Mas acho que eu vou... Esses dois upgrades daqui, eles não me chamam muito a atenção. Não agora, né? Ou talvez esse proteger da chuva? Vamos pegar o proteção da chuva. Ele vai me proteger por 1 segundo. Pode ser que a gente consiga colocar mais uma madeira nesse 1 segundo extra que a gente ganhou. E a gente pode aumentar mais depois a força desse escudo que a gente tem. Beleza. Vou colocar mais aqui. Agora a gente tá ganhando 2 de dinheiro por tronquinho. Vai acelerar nosso processo ali dos upgrades da nossa árvore de habilidades. E deveria ter... Olha lá, a nossa proteção. Nossa, a nossa proteção já foi embora. A proteção do mesmo jeito que veio foi embora, gente. Não deu tempo de fazer nada. Isso daqui mesmo. Vamos aumentar a velocidade que a gente está produzindo as nossas madeiras. Aqui tem como aumentar de novo o valor. Tem como aumentar de novo o valor do dinheiro gerado. Aqui vai gerar mais fogo, 25% a mais de fogo. E aqui as madeiras vão aparecer 15% mais rápido. Tá bom. Deixa eu ver o que é esse daqui. Tá bom. É os status de cada tipo de
de combustível, vai, digamos assim. Porque por enquanto a gente só tem um combustível que é essa madeirinha, né? Opa, não posso perder. Vamos lá. Ao máximo de ouro. Vai começar a chover em 1 segundo. Depois que começa a chover, a gente tem que ficar vivo por 6 segundos, que a gente não tá conseguindo ficar. A gente ficou 1 segundo. Pelo menos isso. Temos 27. Aumentar também o valor que a gente tá pegando. Aumentar também, já que tá baratinho, o tamanho do nosso cursor para pegar mais itens. Vai poder spawnar. O outro upgrade que liberou ali, a gente vai poder ter mais madeiras spawnadas por segundo. Então, por enquanto, tá vindo só um, né? Daqui a pouco ela vai vir de 2, se a gente pegar aquele upgrade. Ou seja, vai acelerar mais ainda o tamanho da nossa fogueira. Se vocês forem reparar, ela tá aumentando de pouquinho em pouquinho. Vamos colocar mais um. Será que tem como deixar aqui mais perto, assim? Pera aí. Como é que eu entro lá de novo? Eu não consigo? Oxi. Sacanagem. Tá, vamos ver o que a gente tem aqui. Aumenta a quantidade de fogo produzido. Aqui vai aparecer mais toras mais rápido. Aí, em vez de 2 madeiras, vai dar 3 madeiradas nós. E aqui também é a mesma coisa, né? Não, aqui é o valor que a gente vai ganhar por madeira, de 4 para 12. Nossa, que salto gigantesco! Ô, louco! Isso aqui é bom demais. Mais tamanho do cursor e mais segundos de proteção. Tá, por enquanto tá de boa. Vou botar ali. Aumentamos mais ainda a nossa produção. Ih, não deu tempo da última. Droga. Mas tá bom, acho que a gente fez uma boa grana. 68! Nossa, 60. Quase que a gente consegue esse daqui, hein? Pra aumentar mais ainda os nossos ganhos. Vamos fazer elas nascerem mais rápido. Eu acho que esse daí já vai valer a pena. Eu vou aumentar o tamanho do cursor. Não, eu vou guardar. Vamos guardar. Que isso? Tem física no negócio. Uma bate na outra. Ô, louco. Ui, deu tempo? Não deu tempo. Tá bom. Tem como a gente mudar também o layout. Tá, ok. Eu gostaria que vocês ficassem uma do ladinho da outra. Não dá pra colocar sobreposto. Mas aqui dá pra colocar. Uma do ladinho da outra. Quem sabe se eu clicar aqui no meio eu consigo pegar as 2 madeiras mais rápido, né? Aumentar também já o valor das madeiras. Vamos aumentar o nosso cursor. Agora a gente vai precisar de um cursor maior para pegar as madeiras mais rápido. Vamos ver se dá certo. Deu. Muito melhor. E a gente também tá produzindo muito mais dinheiro, né? 12 por madeirinha. Acabou. O bom é que as runs são bem rapidinhas, né? 264. Maravilhoso. Vamos colocar mais um spawn. Dá pra colocar ele aqui embaixo? E não, né? Vamos tentar então deixar ele aqui mais perto possível. Vou aumentar o valor que a gente gera de fogo. Aqui tem mais valor do dinheiro. Então mais dinheiro, vai valer mais, né? As torinhas. Vou aumentar também 0,15 segundos ali de tempo. Unlocked Electric Fuel. A gente vai liberar um combustível elétrico. Aqui provavelmente vai ser a construção desse combustível elétrico, né? Tá bom. Isso daqui... Fogos de artifício? Acho que é isso. Também. Então a gente tem mais 2 tipos de combustível que a gente vai poder gerar daqui a pouco. Vamos pegar primeiro esse daqui. Não, volta aqui. Toma. Toma. Opa, o fogo brilhou. Agora que eu reparei que tem esse círculo aqui embaixo do nosso fogo, provavelmente é isso. O nível máximo de fogo que a gente tá chegando. Deve ser isso. Tô chutando.
E agora a gente também tem como liberar os fogos de artifício. Será que eu consigo fazer de um jeito que ele solta os fogos de artifício e já cai direto na fogueira? Será que se eu botar aqui ele cai lá? Vou mudar o layout. Deixa eu ver um negócio. Peraí. Dá pra colocar aqui em cima? Se eu conseguisse deixar aqui no máximo. Aqui no máximo. E aqui embaixo. Será que eu não consigo pegar as três juntas? Matemática. Vamos ver se dá certo. Aumentar também o tamanho do nosso cursor. Vamos ver se assim vai dar bom. Opa. Deu, mas eu preciso acertar. Ah, eu queimei. Eu destruí a minha árvore. Tá, não. Não vai dar certo isso aqui não. Ah, eu queimei uma das árvores que estava produzindo aqui. Tá, isso aqui não funcionou muito bem. Não funcionou, a gente pegou mais dinheiro. Mas eu preciso colocar mais pra direita. Porque senão ele vai começar a ser queimado pela... Eu ia falar pela churrasqueira. Pela fogueira. Pera aí. Acho que aqui vai dar. A fogueira vai crescer. Esse aqui não tá chegando na... Dá pra colocar ele fora da tela? Dá pra colocar fora da tela. Talvez agora dê certo. Já vamos liberar também este daqui. Que é mais combustível pra gente gerar. Vamos ver como é que vai estar funcionando agora. Ué. Ele dá efeito em cadeia. Ele tá dando uns choquinhos em todo mundo lá. Ah, não deu tempo de colocar mais. Tá bom, gerou 28. Ah, pouquinho. Mas eu acho que eu joguei o quê? Dois choquinhos só? Mas tá bom. Mais um Spalmer. Organic Air. Tá. Ainda não dá pra gente dar upgrade em nada de qualquer jeito. Então vamos... Vamos farmar mais um pouquinho, né? Mais uma vez. Cara, já tô vendo isso daqui no late game. Daqui a pouco ficando uma loucura. Ah, eu não vou conseguir pegar. Não deu tempo? Mais 471. Dá pra aumentar o número que a gente spawna, mas os valores... Acho que valor aqui é mais importante do que os demais. No more dragging. Eu posso só clicar. Eu vou poder só clicar. Eu não vou precisar mais ficar clicando e arrastando. Pera. Aí ele vai jogar direto na fogueira? Na churrasqueira? Opa, pera aí. Eu não sei se vocês repararam, mas toda vez que a gente pega o raio, ele aumenta o valor da tora normal. Ei. Ei. Não, deixa eu pegar isso daqui, só pra não precisar ficar mais arrastando. Vamos ver se isso funciona. Pera aí, deixa eu ver. Ai, cliquei. Gente, que maravilhoso. Não preciso mais me preocupar com isso, é só clicar. Ah, que maravilha. Quero ver o tanto de dinheiro que a gente vai fazer aqui agora, porque ficou mais fácil. Não vou mentir pra vocês, não. 2k, tá ótimo. Com 2k, eu posso pegar mais um Spalmer, né? Mais um que vai ficar jogando... Mais uma dessa arvorezinha, né? Que vai ficar jogando a tora. Eu posso aumentar o bônus que a eletricidade nos dá de valor. Posso pegar mais um de hit, porque agora ela tá acertando 3 madeiras. Eu posso fazer ela acertar 4. Posso diminuir o cooldown dela, ou seja, ela vai soltar mais vezes. Esse daqui, em vez de 3 troncos de madeira, ele vai me dar 4, porque ele tá se dividindo, né? Eu posso pegar o tamanho do cursor. Eu acho que assim, isso daqui vai aumentar o meu ganho, certo? Então dá pra deixar aqui. Isso daqui também vai aumentar o meu ganho.
Unlock Explosive Fuel. A gente vai agora pegar também combustível inflamável. Os explosivos. Tá bom. Ok. Minha fogueira tá ficando já grande. Logo, logo ela vai começar a pegar nas minhas árvores ali. A 2.800. Mais uma corrente pra ele. Então agora vai pegar em 4 madeiras de uma vez só. Mais rápido a nossa produção das madeiras. Mais uma na corrente também. Vamos pegar de 5 em 5 madeiras. Aí, o que eu tô pensando sobre isso? Ó, a gente já tá começando a produzir bastante. Só que com o raio, a gente já faz a coleta também. Tá vendo? Ele já coleta e me dá o bônus de valor. Vamos ver se vai valer a pena, né? Deixa eu ver, se eu fizer menos que 2.500, eu tô triste. 3.700 deu certo. Certo! Vamos... Vamos pegar os mais baratinhos aqui. Vamos fazer ele ficar mais rápido. Aumentar o tamanho do fogo que ele gera. E também mais madeiras aqui na parte do nosso boomerang, nosso fogo de artifício. Ver se assim a gente consegue fazer um valor próximo para a gente conseguir liberar o nosso próximo combustível. Eu vou pegando essas outras madeiras que não estão caindo lá perto. Adorei, porque o choque do trovão ali, ele tá ajudando a gente a coletar mais rápido as madeiras. Muito bom mesmo. Acho que tá ok. 4K, 5K. Será que eu libero o combustível? Acho que eu libero combustível. Nossa senhora. Ah, posso apertar o F e mudar de direção. Oh, tá. Entendi. Se eu botar ele aqui, vai ser bom? Vamos ver. Eu não sei como ele é, né? Ô, louco! Pera, ele só aumenta o meu fogo, é isso? Ele vai aumentar, tipo, a quantidade de fogo produzido? O nível do fogo? Tá 3.3. Ah, cara, não sei se você foi tão... não sei se foi bom. Peguei ali um multiplicador de valor. Então, se choquinho, todas as toras que a gente pegar com o choquinho vai multiplicar mais ainda o valor que a gente recebe delas. Então, assim, tá valendo. Meu Deus, a gente tá começando a produzir bastante coisa. Nossa, mas tem pouco tempo pra gente ficar alimentando a nossa fogueira. E agora? Esses dois aqui são caros pra caramba, né? Tem mais um spawner. Chain range. Bônus de fogo. Vou pegar esse daqui. Mais raio em cadeia. Tem mais raio em cadeia. Nossa senhora. Tá, ele vai pegar 9 no total se eu pegar esse outro upgrade. Legal. Será que eu mexo... Não, acho que eu não vou mexer um pouco no layout, não. Tá, por enquanto tá funcionando. Se o fogo começar a destruir aqui minhas madeiras, aí a gente vê o que a gente faz. Daqui a pouco eu vou precisar produzir mais madeira também, né? Tá sobrando madeira. O raio não tá conseguindo pegar todas as madeiras, então dá pra gente ainda abrir margem aqui pra mais raio. Esse é o caminho. E tem mais ainda. Simbora. Ele é o que tá gerando mais ouro pra gente agora no momento, né? Então talvez fazer outra arma dessa seja o caminho. Vamos ver quanto que a gente fez aqui de dinheiro. 6K. Vou pegar mais uma dela.
Vou tacar uma desse lado aqui. De vez em quando tá vindo umas madeiras pra cá, né? Então isso... Vamos aumentar a distância que ele percorre para procurar as madeiras para ele eletrificar. Então dá pra fazer isso aqui, isso aqui. Tá bom. Ui, um ativou o outro. Tá, não sabia que um podia ativar o outro. Um ativou o outro. Nossa, agora eu preciso aumentar muito a nossa produção de madeira. Agora eu tenho 2. Tá. Organic Fire. Explosion Size. Talvez mais segundos contra a chuva também não seja uma má ideia. Mas eu preciso alimentar o fogo. Vamos aumentar essa multiplicação da explosão. Que tá mais baratinho aqui. Vamos colocar esse bônus também e aumentar o nosso cursor. Vou ir pelos mais baratinhos por enquanto. Nosso cursor tá maior. A gente precisa aumentar a quantidade de produção de madeira agora. Nossa, isso aqui vai dar um efeito em cadeia absurdo. Já já. Já já. 10k de ouro de novo. Vamos acrescentar o tanto de fogo que a gente tá colocando. Afinal de contas, o intuito do jogo é fazer a nossa fogueira ficar absurdamente grande. Vamos aumentar essa quantidade de fogo que a gente tá produzindo. Tô pegando as madeiras que estão mais distantes. Vamos ver quanto que a gente fez aqui. Espero que um pouquinho mais. 10. Tá bom, foi um pouquinho mais mesmo, só um pouquinho. Explosion Under Bonus. Bom, hate. Aqui vai aparecer mais em menos tempo, né? Ele vai jogar explosivo. Aqui é o tamanho da explosão. E aqui é o valor que a gente vai ganhar. Vamos pegar o valor que a gente vai ganhar. Tem mais valor para ganhar. Preciso fazer alguma coisa. Ah, aqui. 16k. Preciso juntar esses 16k. Que aqui vai aumentar 9 vezes o valor que a gente tá ganhando das madeiras. Então, vamos ver como que ele vai funcionar. Eu não entendi muito essa da explosão. Eu não sei se a explosão ela é só uma explosãozinha mesmo, sabe? Ou se ela agrega, tipo, é um multiplicador para algum outro valor. Isso que eu não entendi. Vamos mais um pra gente juntar já os 16k. Uma dos choques aqui se ativaram sozinhos. Olha lá. Tá bom, o efeito em cadeia dele tá começando a fluir. Devagar, mas tá fluindo. Mais valor. Menos tempo de respawn. Bônus explosions. Bônus de explosões, né? Explosões próximas vão ativar bônus de explosões. Ok. Vamos ver quanto de dinheiro a gente vai fazer por agora. Provavelmente essa explosão ela é um multiplicador, né? E um ativou o outro ali. Um choque ativou o outro choque. Quanto de dinheiro a gente fez? 21k! 21k! Tá bom? Dito isso... Vamos colocar esse de explosão. Eu não sei porque ela tava brilhando, mas tava brilhando. Vamos aumentar os segundos que a gente tá de duração de alimentar o fogo. Vamos aumentar também a força do nosso escudo. Só porque tava barato mesmo. Era a única coisa que dava pra gente fazer o upgrade. Mas eu adorei esse efeito em cadeia do choque. Olha lá, um ativa o outro, que ativa o outro, que ativa o outro. Então o efeito em cadeia ele começa a funcionar muito bem.
Aumentar a nossa produção de madeira. Pra fazer mais ouro. Estamos crescendo. 26k. Aumentar mais tempo de alimentação desse fogo. Vamos aumentar a distância que esse raio pega. Pra ver se ele pega uma área bem maior do que ele já tá pegando. Daqui a pouco eu vou ter que abaixar um pouco o volume. Essas explosões. Quanto que a gente fez? 29k, tá bom. Deixa eu ver se tem como aqui nessa tela. Ah, tem. Deixa eu diminuir só um pouquinho esse volume. Ok. Mais madeira. Aqui vai aparecer mais rápido, né? Mais madeira. Mais efeito em cadeia. Ele vai acertar mais madeiras. Ok. Agora sim. Se a gente também não tem madeira para coletar, como que a gente quer ganhar mais dinheiro, não é mesmo? Então, pelo menos assim a gente aumenta a quantidade de madeira e de dinheiro que a gente está produzindo. Vamos ver se fez alguma diferença, porque senão eu só tô falando lorota. A gente chegou no 4º nível de fogo e fizemos 42k. Funcionou. A ideia funcionou. Isso daqui é outra coisa que vai gerar mais madeira pra gente, né? Ele se divide e dá mais madeira pra nós. Então eu fiz ele aparecer mais rápido e dar mais madeira. Aqui eu não preciso disso por enquanto. Eu acho que eu vou... Bônus de explosão para aumentar o fogo, né? A quantidade de fogo que a gente tem. Vamos diminuir também o cooldown, que é para os raios soltarem as bombinhas de raio aqui, ó. Nossa senhora, que os raios já estão ativando tudo aqui. Eu não preciso nem fazer nada. Eu dei um clique. Deus, é mais 40k de novo. Ok. Gente, eu continuo precisando de mais madeiras. Então, pera. Aumentar o bônus que a gente tá ganhando de dinheiro. O tamanho da explosão? Talvez seja, né? Não, vou aumentar o bônus que a gente tá fazendo na cadeia de raios. Eu acho que isso multiplica o valor das madeiras. Deixa eu ver, ó. 444. Não, não aumentou não. Ué. Não entendi. Mas tá bom. Ixi, tá começando a queimar minha árvore. Eu vou ter que mexer no layout. Droga. Vamos mexer no layout. Vamos ver só quanto que a gente fez aqui. Já chegamos no nível 5 de fogo. Fizemos 42 de novo, tá? Essa daqui não vai poder ficar mais aqui. Vamos colocar essas mais afastadas. Agora que eu não tô precisando mais ficar coletando essas madeiras, dá pra gente fazer elas meio afastadinhas, assim, ó. Talvez não muito. Acho que eu dei uma leve exagerada. Mas aqui... Aí tá bom, né? Acho que isso aqui já vai funcionar. Tá. Vamos para os upgrades. Vamos aumentar, então, já que a gente afastou elas, vamos aumentar a quantidade de raios que a gente vai produzir e a distância que eles vão procurar uma madeira para estourar, explodir, é isso aí. Vamos ver como é que vai funcionar. Ih, eu só dei um clique. Mais um clique. Mais um clique. Não, parei. Eu juro que eu só dei um clique. Não, 2. Mentira. Já tava mentindo pra vocês. Eu dei 2 cliques. O efeito em cadeia tá ficando bom. Não tem nada aqui que vai me dar mais dinheiro, né? Só esse daqui. Posso pegar esse que vai aumentar a velocidade que vai aparecer as bombas. Mas vamos primeiro aumentar o tamanho da bomba, o tempo do nosso farm. Eu acho que esse também é muito importante. Oxi, veio mais barato? Aumentar mais ainda o tempo? Uai.
Barato. Olha o efeito cadeia. Vou deixar até meu mouse ali, ó, parado em cima, ó. Eu não tô clicando, gente. O jogo tá jogando sozinho. Eu dei um clique. Um único. Mísero clique. Aumentar o tempo de duração. Acho que eu vou pelos mais baratos aqui, né? Vamos diminuir o cooldown pra essa bomba aqui aparecer. Acho que o próximo upgrade grande que a gente pode fazer é justamente o... Vai aumentar o valor das nossas toras de madeira comum. A única coisa que, assim, acho que vai fazer dar um salto gigantesco nos valores que a gente tá gerando aqui. Então, talvez eu tenha que segurar para aquele valor. Vamos ver. A nossa fogueira já tá ficando gigantesca. Gigantesca. 73k. Mais um spawner. Mais um spawner. Produz mais fogo. Só que esse daqui vai me dar... Isso aqui vai me dar muito valor. 35% maior. 75% maior. Esse aqui tá valendo mais a pena. E mais um spawner. Tá, então a gente agora tem um de cada lado. Será que eu consigo botar aqui? Ih. Deixa eu mudar o layout. Eu só tenho um de bumerangue, né? Vou botar então esse daqui pra cá. Só pra ter um de cada lado. Eu vou tirar essas árvores daqui. Eu vou colocá-las aqui embaixo. Eu já vi que a fogueira tá começando a ficar grande. Isso pode me lascar daqui a pouquinho. É isso? Eu acho que o que a corrente de raio ali vai conseguir pegar. Vamos conferir. É, consegue. Não, tá de boa. Foi um clique só. Vamos ver como ela vai se sair aqui. É, deu uma leve parada. Mas foi. Pegou tudo de novo. Tá ótimo. Level 6 de fogo. Vou pegar mais um desse daqui. Pra gente ter mais madeira sendo produzida. E vamos aumentar também mais um dessa bomba aqui. Quanto mais a gente produzir, melhor vai ser. Eita. Esse tá muito satisfatório. Gente, o jogo ele evoluiu muito rápido. E já tá extremamente satisfatório. Tá doido. Sete de nível de fogo. Tá, o nível de fogo tá bom. Só que será que eu guardo pra pegar esse aqui e aumentar o valor? Acho que eu guardo, né? Vamos guardar. Vamos fazer algumas runs até a gente chegar nesse valor ali da madeira. Pra gente começar a ganhar de novo mais dinheiro. Porque a gente não tá ganhando tanto. Então, vamos segurar um pouquinho. É 200 e quanto? Ah, mais um. Só mais um e a gente vai conseguir já.
Não, e os efeitos em cadeia continuam mesmo depois de ter acabado a fase. Ok, vamos aumentar o valor das toras de madeira. Agora vai ficar bom. E vamos também aumentar o tamanho a quantidade de bônus que a gente está recebendo por explosão. Vamos ver agora como ficou. 2.000 por madeira. Meu Deus. Quanto de dinheiro a gente fez aqui? 481. Meu Deus do céu. Tá. Vou aumentar o multiplicador. Tem mais multiplicador, só que é 20 milhões. Vamos aumentar o número na corrente que pode chegar aqui no nosso raio. Será que a gente coloca mais um raio? Não sei, hein? O que tá mais baratinho aqui? Ou vou pra esse aqui? Não, vamos pra esse aqui. Vamos fazer os troncos de madeira aparecer muito mais rápido. Vamos pegar mais tamanho de explosão. Vamos ver quanto de dinheiro a gente vai fazer. Olha a velocidade agora. Será que os raios vai dar conta disso aqui? Eita. Estão dando conta. E estão dando conta. De vez em quando eu tenho que dar um cliquezinho aqui, um cliquezinho ali pra voltar à ordem natural, mas é esporádico. Vamos ver agora quanto que a gente fez. 2 milhões. Tá, ok, funcionou. Aumentar também... Não, esse aqui tá muito caro. Vamos pegar os que são mais baratinhos. É mais rápido a chance que vai aparecer. Mais um spawner de raio. Como tem dois daquele lado, eu vou tentar botar um aqui também. Tamanho do nosso cursor. A nossa defesa contra a chuva. Mais um de madeira toda vez que a gente splitar as madeiras daqui. Então vai ter mais. Vai spawnar mais rápido os bumerangues. Aumentar também a força, né? O bônus de tamanho de explosão. Vamos acelerar o processo que as explosões estão acontecendo. Dá para aumentar o bônus que o nosso raio tá dando. E também pegar mais um. Ele vai tacar 2? É isso? Ele vai tacar 2 bumerangues agora? Acho que era isso aquele upgrade. Eu não li direito, gente. Perdão. Vamos ver. Não, ele tá com um só. Jogar lá dentro do fogo. Fala, minha Nossa Senhora. Olha o tamanho da fogueira. Ah, será que vai começar a destruir minhas coisas? Ah, espero que não, hein? Não vou ter que reposicionar tudo de novo. Quanto que eu fiz aqui? 17 nível de fogo. Mas a gente só fez 3 milhões. Ué, esperava mais, tá? Tá, esse aqui vai valer mais. Esse também vai valer mais. Vamos pegar esses de valor. Tem o cifrão, né? Então ele aumenta o valor de cada coisa. Vamos pegar esse para ver se a gente faz mais dinheiro. Pronto. Tem mais um dinheiro aqui, ó, multiplicador, mas é 20 milhões. Vamos ver se a gente consegue chegar perto disso. Esse é 17, que ele é 20, e esse é 48. Tá bom? Começou. Essa fogueira, ela já começa num tamanho absurdo.
Tá, ok. A gente tinha feito 3 milhões, né? Vamos ver quanto que a gente vai fazer agora. De novo, no nível 17. 4 milhões, ok. Não aumentou, assim, tanto quanto eu achei que iria aumentar. Vamos aumentar, então, alguns upgrades mais baratinhos. Deixa eu ver, tem alguma coisa abaixo de 1 milhão? Tem esse daqui. Esse daqui que também vai aumentar a força das explosões. Esse daqui que vai dar mais 3 de relâmpago em cadeia. Vai spawnar mais rápido. E aí agora a gente tá praticamente com tudo acima de 1 milhão, menos esse daqui que vai spawnar mais rápido as nossas bombas. Pronto. Os mais baratos que estão abaixo de 1 milhão a gente pegou. Vamos ver como é que vai ser agora. Meu Deus, quanta explosão. Essas explosões aqui eu acho que são os combustíveis, hein? E a chuva voltou para apagar de novo a nossa fogueira. Que raiva! Vamos ver quanto de dinheiro a gente fez. A gente chegou de novo no nível... Quase nível 18. Fizemos 5 milhões, foi um pouquinho a mais. Deixa de novo eu diminuir um pouquinho este volume aqui. E tá ficando muito alto. Pelo menos para mim tá ficando muito alto. Vou aumentar o bônus que a gente tá recebendo do raio. O bônus da madeira. O bônus da explosão. Vamos fazer os bumerangues também aparecer mais rápido. O que for mais baratinho a gente vai pegando aqui, só pra gente não ficar tão travado assim com os upgrades, né? Vamos ver se isso vai fazer uma grande diferença pra gente ou não. Eu não preciso nem fazer mais nada. Tô só com o mouse parado aqui embaixo da fogueira, ó. A fogueira tá indo. Ixi, ela vai começar a destruir minhas árvores, não vai? Tá ficando muito grande. Não, por enquanto tá ok. Não tá destruindo nada. Ih, vai chegar a chuva. Eu sobrevivi! Eu sobrevivi à chuva! E agora? Oh, interessante. O sol falando pra mim que eu sou interessante? Ah, obrigado, meu querido. O sol falando pra mim que eu sou interessante. 26 nível de fogo. A gente acabou a demo. E a gente vai poder, né, bater no sol, ou ganhar do sol no jogo completo. Cara, olha o tamanho da fogueira. Imagina que ela vai ter que pegar, ó, toda essa área aqui, ó, da minha tela, da tela que vocês estão vendo aqui, para conseguir destruir o sol. Mas beleza, a gente ainda tem alguns upgrades aqui. Vamos ver se a gente consegue finalizar eles. Vamos pegar os mais baratinhos primeiro. 2 milhões. 2 milhões. Faltam só mais 7, é isso? Mais 7 upgrades. Então, vamos lá. Vamos farmar mais um pouquinho. Meu Deus do céu, travou tudo. Gente, que loucura. Degringolou muito rápido o jogo. Tá muito rápido. Será que dá pra encerrar a corrida? Que eu não sei, né? Se ele vai fazer de novo toda a apresentação ali do sol. Ou só vou ficar aqui farmando. Ah, não, ele vai. Tá. Ele vai falar interessante e vai finalizar o jogo. É isso, né? Tá bom, quanto que a gente fez aqui? 14 milhões. Nossa, por pouco eu não posso dar esse upgrade aqui de dinheiro. Deixa eu fazer mais uma run.
Deixa eu fazer mais uma run pra pegar esses aqui de dinheiro, porque aí a gente consegue acelerar mais esse processo de finalização da árvore de habilidades. Mesmo que o jogo seja demo, mas tá sendo tão rápido as runs, que eu acho que tá de boa da gente maximizar tudo. Vocês não acham? Pra mim, acho que tá de boa. Então, vamos ver como é que vai ser. Vamos ver quanto que a gente fez de novo. A gente já tá fazendo já mais de 10 milhões, né? Não, 7 milhões. Poxa, achei que tinha sido mais, hein? Vou aumentar o da eletricidade, que eu acho que ele vai ser melhor com todo esse resto. Vamos acelerar também a velocidade que vem os raios. Nossa, tem mais upgrade por trás. Tá bom. A gente vai fazer algumas runs. O máximo que eu vou fazer aqui, eu vou colocar na edição para acelerar esse processo, mas provavelmente eu só venho aqui, faço o upgrade aqui desses dois aqui que dão mais valor pra gente acelerar esse processo. Então, vejo vocês daqui a pouquinho. Pronto, gente. Consegui farmar aqui o suficiente. Vamos colocar esse último upgrade aqui. Conseguimos pegar tudo. Eu tentei fazer de um jeito ali, tipo, no meio da run, na hora que eu sobrevivesse à chuva, eu apertar ESC e sair da run, mas ele me jogou pro menu principal e não me deu o dinheiro daquela run, o que foi triste. Mas eu falei, então tá, então vai ter que ser isso, ficar vendo o sol aparecendo e tal. Dei os outros upgrades menorzinhos aqui que tava do lado pra ver se não tinha mais algo atrás e deixei esse último upgrade pra colocar aqui com vocês. A gente tá com 120 milhões, vamos ver quanto que a gente vai fazer aqui com tudo no máximo, né? Qual vai ser o valor máximo que a gente vai conseguir. Então, a gente já tá ganhando, mas vamos ver o valor máximo que a gente tá fazendo por run agora. É isso. Vamos ver também a quantidade de nível de fogo que a gente chegou. Talvez tenha aumentado. Vamos ver. Eita. 49,2. 817 milhões. A gente fez muito dinheiro mesmo. No final das contas, as bombas que deram uma maior quantidade de dinheiro pra gente, né? Lembrando que tem um multiplicador ainda do choque. Mas enfim, é isso. Acabamos a demo. Upamos tudo. Mas eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar o like e comentar caso tenha gostado ou não do vídeo, de se inscrever no canal para não perder o próximo jogo, inclusive esse quando ele lançar. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Eu espero te ver no meu próximo vídeo. Tchau, tchau.